E aí, galera, eu tô aqui pela primeira vez com a minha mesa digitalizadora, que eu vou começar a passar tutoriais de construção de personagens para vocês por aqui, que é mais fácil para vocês verem o que eu tô fazendo. E vamos começar então com a construção simples do rosto, né? O rosto olhando de frente. Bom, então a gente vai começar construindo um círculo. Você não precisa, dependendo do programa que você estiver usando, por exemplo, eu tô usando o Paint Society aqui. Você pode usar o Photoshop, pode usar o Manga Studio, né? Qualquer programa que dê pra você desenhar. Você não precisa pegar o círculo e fazer um círculo aqui que vai até te atrapalhar. O que você vai fazer? Você vai fazer um círculo à mão mesmo. Eu tô usando a ferramenta pincel aqui. Eu não sei mexer muito bem nesse programa, mas para fazer só os esboços vai, beleza. O tamanho do pincel eu tô usando 3. O diâmetro mínimo dele eu tô usando o 3%, que é aquela parte fininha que você vê quando risca assim, dependendo da pressão que você usa na caneta. É a opacidade 100%, mas as outras configurações para o esboço não importa. É, isso também depende do tamanho do desenho que você vai fazer, da tela e etc. Com a porcentagem do zoom, daqui tá 50% que eu tô usando uma folha grande. Entre aspas, folha, né? Costume. Bom. Vamos ao que interessa. Você vai fazer primeiro um círculo, então, né? Você vai fazendo um círculo. Vê que meu círculo não tá retinho, né? Então, não precisa ele ser completamente retinho. Bom, aqui tá o círculo. Você dificilmente vai conseguir fazer um círculo perfeito assim. Tá vendo como ele sai errado? Então você vai dando umas escadinhas de leve assim, tá vendo? Igual eu fiz aqui. Pra ele ficar um círculo de verdade. Deixa eu apagar ali agora. Tá bom. Bom, depois que você fez o círculo, você vai traçar uma linha vertical, mais ou menos no centro. Tenta achar o centro mesmo, né? Esse é o objetivo. Você não precisa ficar medindo pra fazer exatamente o centro, né? Perfeitamente. Bom, você fez esse círculo e o traço no meio. Agora você vai delimitar mais ou menos onde vai ficar a linha do queixo. É, eu costumo traçar uma linha um pouco embaixo daqui do meio, certo? Para delimitar a linha dos olhos e a partir da linha dos olhos encontrar o queixo. Esquecer a linha dos olhos. Então, o nariz vai ser mais ou menos aqui e o queixo então vai ser mais ou menos aqui. Mas por que essas outras duas marcações então? Porque geralmente entre o olho, o nariz e o queixo, a distância aqui é quase igual, tá vendo? Então você achar essa distância aqui, você acha essa aqui e se você achar essa, você acha essa. Praticamente a mesma coisa, beleza? Bom, e agora o que você vai fazer? Você vai terminar essa linha daqui do meio. Aqui de baixo, só pra ter uma base. E agora? Agora você vai fazer o contorno do rosto, né? Então você vai puxando daqui de cima e fazendo o contorno bem levinho. Até chegar aqui. E aqui também é a mesma coisa. Até chegar lá em cima. Aqui eu vou fazer um rosto masculino primeiro, depois eu ensino vocês a fazer o feminino, certo? Bom, aí está. Para fazer os olhos, eu vou traçar uma outra linha aqui embaixo. Bom, essa outra linha que eu tracei aqui. Deixa eu arrumar um pouquinho aqui, que ela tá um pouco pra cima. Essa outra linha que eu tracei aqui é o. São a linha que delimita os olhos pra baixo. Aqui vai ser a linha que delimita os olhos para cima. Certo? Então você vai desenhar o olho nem pra baixo e nem pra cima daqui. Bom, você pode jogar essa linha também mais pra baixo se você quiser que o personagem tenha algum olho maior, sabe? Ou que ele seja um pouco mais jovem. Essa coisa de idade, mais pra frente eu vou estar explicando pra vocês também, não nesse vídeo, mas em outro. Delimitar essas duas linhas aqui, você vai começar
criar os olhos. E a primeira coisa que você tem que fazer é determinar a largura dos olhos, né? Geralmente, como se faz isso? A distância entre um olho e outro olho é de um olho, geralmente, como se fosse isso aqui, ó. Aqui é um olho, aqui é outro olho, e aqui é outro olho. Mais ou menos isso, certo? Então, dentro dessas duas partes aqui, você vai fazer os olhos do personagem. Certo? Então, aqui. Vamos fazer um olho mais puxadinho. Aí. Mais ou menos, isso aqui é só um esboço, viu, galera? Só pra ensinar vocês só a teoria, né? Colocar em prática a teoria pra vocês verem como é. Bom, feitos os dois olhos, você vai fazer a íris, pupila, brilhinho aqui do lado, do outro lado a mesma coisa. Pronto. Pro nariz. Bom, há várias formas de você fazer o nariz. Tem aqui o que Kishimoto usa, que são dois tracinhos. Tem aqui o Mashima usa, que é um traço embaixo e um em cima. Tem aqui o Tite Kubo usa, que é esse nariz mais comprido. Que ele faz meio assim, e daí tem aqui, é bem mais complexo. Né? Tem o que o Akira Toriyama usa, que é o nariz com meio triângulozinho assim. Então aqui você escolhe como você vai fazer o nariz. Eu gosto bastante do Kishimoto e do Hiro Mashima, né? Tá, então eu fiz aqui do Kishimoto. A boca, bom, a boca é mais ou menos um pouquinho pra cima do meio daqui. Então você vai fazer aqui, fazer ele sério, tá? Você quiser delimitar também os lábios inferiores, só você fazer um tracinho aqui que parece que ele dá um volume nos lábios, certo? O pescoço é mais ou menos aqui, sabe? Descendo essa linha do olho aqui. Se você quiser fazer um pescoço maior para um personagem mais forte também, ou um mais fino, né? Para um personagem mais magro, você também pode estar fazendo. As sobrancelhas, elas vão apenas passar um pouco da linha dos olhos aqui para os lados. E a altura também você que determina a altura, a espessura da sobrancelha, certo? Então é isso que você vai fazendo aos poucos. Aqui. Certo? E agora para as orelhas, você vai pegar essa linha aqui das sobrancelhas e a do nariz, mais ou menos. Você vai fazer as orelhas entre essas linhas para uma orelha média normal. Isso você também pode estar variando conforme o personagem que você objetiva criar, se ele é mais orelhudo ou não. E é uma coisa bem simples que eu tô fazendo. E para o cabelo, eu gosto geralmente de delimitar esse espaço aqui primeiro da testa. Fazer ou ela mais curta ou ela mais comprida, né? Mais larga, né? Então, você só delimita assim. E depois daqui você vai tirando o cabelo. Se você vai querer franja, né? Ou se vai querer ele espetado, ondulado. Aí você sabe o que você vai fazer. Fica a cargo da sua criatividade aqui. Aqui eu tô fazendo franja, né? E espetado atrás. Tipo do Sasuke, foi sem querer, mas tô fazendo isso. Bom, se quiser dividir também o cabelo, você pode dividir, né? Como eu disse, fica a seu critério. Só tô dando uma mãozinha pra vocês aqui. Pronto. Ah, uma dica importante também é você não fazer de cara
o cabelo assim, sabe? Tipo de Naruto, do Kishimoto. São todas as linhas assim, grudadas. Você vai riscando primeiro, mais ou menos como fica, pro cabelo ficar solto, pro cabelo não ficar um negócio meio chapado, meio preso, sabe? Pra ele não ter uma aparência tipo de plástico, saca? Tem de aparência de cabelo mesmo. E vai tirando como se fosse a raiz, sabe? Sempre de dentro para fora. Se fosse a raiz do cabelo que estivesse puxando as pontas. Bom, tá aqui. Esse é o rosto masculino, certo? Aqui tá meio com os traços do Kishimoto. Mas enfim, você usa os traços que você quiser, é só usar essas linhas aqui que eu demarquei. Bom, agora vamos criar um outro arquivo aqui para o rosto feminino, certo? É o mesmo esquema da bolinha. Parece que agora tá mais difícil de fazer, não sei por quê. Bolinha, traço no meio. Traço mais ou menos embaixo aqui do meio do círculo na horizontal. Um outro mais ou menos aqui, porque o rosto feminino ele não é tão comprido. E um mais ou menos aqui, tá bom. Formar o contorno do rosto, que do feminino é um pouquinho mais suave, mais arredondado. Isso é pra as menininhas comuns de mangá e anime, comuns que eu digo kawaii, né? Na linguagem otaku, vamos dizer assim. Então, tá feito o contorno do rosto, tá? Para os olhos, geralmente os olhos femininos são maiores, né? Então você vai traçar uma linha um pouco mais para baixo aqui, mais próxima do nariz. A linha tá um pouco torta, vamos dar uma ajeitada nisso aqui. E o mesmo esquema de delimitar um espaço de um olho entre os olhos. Aqui ainda está um pouco errada. Tá bom. Deixa eu apagar um pouco aqui. Então vamos fazer os olhos da garotinha. Um olho um pouco mais arredondado. Que geralmente o de menino é mais arredondado, porque tem que ser tudo mais suave, tem que ser tudo mais fino, para não ser agressivo, né? Nesse estereótipo de menininha kawaii de mangá e de anime, certo? Faça o máximo para fazer os dois olhos iguais. Aqui eu tenho quase certeza que o meu não vai ficar muito legal. Mas aí você vai apagando, vai arrumando até os dois olhos ficarem praticamente iguais, porque iguais mesmo que vai ficar. Mas o máximo possível. Bom, aqui os dois olhos. Nariz dessa vez eu vou usar de quem? Lá do Hiromashima, que é mais próprio, meio que próprio pra mulheres. Bom, a boquinha é um pouco menor. Tá séria também. Esse lado eu tô achando que ele tá um pouco maior que o outro, então eu vou tirando um pouco daqui, apagando. Que é isso que você vai ter que fazer. Aqui também parece estar um pouco grande. Isso que você vai tendo que fazer até você acostumar bem a fazer o esboço. Que é acertando aos poucos as coisas. Pronto, já melhorou. As sobrancelhas também geralmente são um pouco mais finas. Sobrancelhas femininas de mangá. Opa, opa, errado. Muito errado isso.
ficou mais bonitinha. Bom, sobrancelha e a orelha é o mesmo esquema dessa linha e dessa outra linha daqui. Podendo ser menor também, para garotas. Isso que eu tô fazendo aqui, que esqueci de falar no começo, você vai poder tá fazendo no papel normalmente. Eu só tô usando a mesa digitalizadora para vocês verem melhor o que eu tô fazendo. Porque no papel sempre fica alguma coisa desfocada, e porque a câmera às vezes não colabora, né? É só por isso mesmo. Bom, o pescoço também ele pode ser mais fino do que o dos homens. E para o cabelo... O cabelo é o mesmo esquema, eu também gosto de delimitar aqui, né? Independente se vai ser mais assim, em forma de M ou mais aberto. Você que sabe como vai ser sua personagem. E a partir daqui eu vou tirando a franja, se tiver franja, claro. Geralmente eu gosto de fazer franja. E o resto dos fios do cabelo, se vai ser comprido ou curto, né? Aí você que escolhe. O legal sempre você vai ser misturar os estilos que você conhece, os estilos que você gosta dos mangás, dos animes, que você curte pra caramba, né? Por exemplo, eu gosto muito de Naruto, de Code Geass, de Fairy Tail, de Kuroko no Basket, então geralmente eu tô usando as bases desses traços, inclusive porque são traços muito bons, né? Principalmente de personagens do Kishimoto e do Hiromashima, de cenários de Kuroko no Basket, né? Então, os traços de Clamp pra desenhar meninas ficam muito bonitos. Então, aí, compartilhe nas redes sociais, adicione os favoritos para me ajudar bastante. Se você ainda não é inscrito no canal, se inscreve aí embaixo. Tem 2 ou 3 vídeos toda semana a partir de janeiro de 2014. Certo? E espero estar voltando aí com mais tutoriais. Espero que vocês tenham gostado, né? E me peçam mais tutoriais para eu poder fazer na mesa digitalizadora. E bom, até o próximo vídeo.